vai mandar o drone na área, ele manda direto! Se movimentando, corre pro primeiro pau, bora ver quem chega de cabeça, a bola pega ali, parece que cabeça, a bola fica parada ali, me chuta aqui pro gol, bater pra fora! Um abraço aí pro Theo. Olha só o drone viajando, bora ver quem chega. A bola sobra. Ó o cruzamento de cabeça, fica fácil, faz bola ali. Vai bater dali de longe, olha o chute no travessão! No rebote, a bola vai merda do Vitor! O GPS autorizado, a bola viaja, Carlinho de cabeça! Ali o Marcelinho, saiu com moral, deu no chão ali, tentava botar a bola no chão, o Judá, o Carlinho ali faz um golfinho. Que é lance de perigo, já tem aquele frisson todo das torcidas, Tony. Agora Frank, toca no meio. Fez a proteção. Vai bater de longe, Vitor! Já vê o drone, a bola viaja. De cabeça, defendeu! A bola viaja, bora ver quem chega. Passe, bate, rebate por ali. Tira o Marcelinho de... E o jogo. Monte Alegre, bate de longe, o Vitor. Olha ali, um bate, rebate, bate. Não perde, ganha. Monte Alegre. Ainda, olha só o Gerinha na cara do gol, vai fazer pênalti! Os operários estão de joelho no gramado do Gilbertão, autorizado, ele vai pra batida e faz o gol! Gol! Os operários estão de joelho no gramado do Gilbertão, autorizado, ele vai pra batida e faz o gol! Gol! Vai até o fundo. Faz o cruzamento, olha só o Vitor, tira de soco, tá valendo tudo, Tiririca de cabeça, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Vai até o fundo, faz o cruzamento, olha só o Vitor, tira de soco, tá valendo tudo, Tiririca de cabeça, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Tem pressa o operário, a torcida é comissão técnica do Princesa, pede o fim da partida. O árbitro pega e acaba o jogo. E de forma heróica, de forma inacreditável, nos acréscimos, vira uma loucura. E o Princesa está classificado.